galera, vamos começar aqui com esse desafio. Já tô de suporte aqui, sendo que eu não tô com a M1014, galera, porque eu não tenho nada liberado pra ela. Então eu coloquei a DBV12 mesmo. Porque é a mesma coisa, né? Semi-automática e pá. Mas beleza, eu tô aqui com a Duckbill, que ele falou, e 12G Frag. E a Magnum tá aqui do jeito que ele falou também, ó. Heavy Barrel. E a scope, eu botei essa aqui, ele não falou nenhum scope que eu tinha que usar, né? Então tá aqui. Tô de C4 aqui, mas ele falou pra não usar. Vou deixar até esse No Gadget aqui, porque ele falou pra usar só a caixa de munição. Então, beleza. Vamos começar aqui esse desafio. E pelo que eu vi aqui, eu já tô de... Ah, tem que tirar aqui o HUD, né? Sempre esqueço. 1.draw. Enable. 0. Pronto. Tô de russo, né? É, eu acho que é russo isso mesmo. Vamos lá. Vamos ver se consigo pegar uns caras aqui. Pô, esse mapa aqui, até que provavelmente não vai ser tão difícil. Esse sniper aqui, até onde eu lembro, era o chinês. Não, é o russo mesmo, tá certo. Ai, ai, ai. Tá me tirando de onde? Ai, ai, já vi. Já vi. Já vi, já vai cair. Vai cair, vai cair, parceiro. Vai cair, vai cair. Nossa senhora, que estrago. Calma aí. Se ele não morrer, ele vai morrer. Opa, eu vi um cara. Ah, lá. Nossa senhora. Ah, não matei! Meu Deus do céu, esse cara é imorrível. Ai, ai, inimigo! Inimigo! Ah, cara, esse cara. Esse cara. Meu. Esse, nossa senhora, perdi. Perdi até a fala aqui, velho. Meu Deus do céu. Porra, enchi o cara de tiro, velho. Ah, ah. Ah, parceiro. Porra, enchi o cara de tiro lá, o cara. Porra, mano. Como o cara não morreu, velho? Fala sério. Ó, acho que tem um barulho de alguém sendo revivido, hein. Aqui tem que ser na manha, ó. Aquilo é inimigo? Agora eu não sei, fudeu. Bom, esse cara que não atirou, então deve ser amigo. Ó, aquilo lá é inimigo, hein. Fazer o seguinte. Vamos avançar por aqui com cautela. Eu quero subir lá no... Não, não, calma aí. Já me viram, já me viram, já me viram. Ah, boa. Aê. Ó, o esquema aqui é você fazer isso aqui, ó. Você liga o elevador e deixa ele sozinho pros caras... Aê, aê, não, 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 não. Cara, que isso? Como assim? Bom, vamos lá. Cara, o melhor método aqui, sem dúvida, é seguir as pessoas. Vamos seguir. Você tá tirando em quem, parceiro? Você é louco, mano? Eu acho que eu não vou seguir esse cara aqui, não. Vou seguir outro. Tá bom, vamos dar uma chance pro cara, né? O cara parece que ele manja do que ele tá fazendo. Acho que ele tava só testando ali a arma dele, né? Então vamos seguir aqui, vamos ver aqui qual é desse maluco aqui. Vamos lá, parceiro. Vamos lá, tô contigo. Vamos lá, irmão. Vamos lá, irmão. Vamos estupar esses caras, vamos lá. Olha aqui, velho. Se eu não tivesse com você... Ah, não, é inimigo. Ah, não, é amigo, porra. Ó, você... A culpa foi sua, caralho. Você que me atirou. Foi mal aí, desculpa. Ai, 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 que inimigo. Esse aqui é inimigo. Ah, vou matar. Ah, não me matei. Se fode aí, babaca. Cadê o kit? Não, eu ia pegar o kit dele pra jogar um pacote médico, mas como o cara falou que só pode... Ai, ó. Ó, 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 ó. Ai, T-Bag, T-Bag. Ó, galera, não faça T-Bag, isso é muito feio, entendeu? Eu só tô fazendo aqui porque a câmera do jogo tá bugada. Então os caras não conseguem ver aqui. Calma aí. Ah, beleza. Tava tudo parado aí que eu pensei, caralho, será que meu jogo caiu? Os caras não conseguem ver, né? Porque a câmera do jogo tá bugada, então eles. Depois que ele morre, eles não conseguem ver nada que aconteceu. Aliás, não dá pra... se for no modo hardcore, você não consegue ver nem quem te matou, pra vocês terem uma ideia de como essa câmera tá bugada. Cara, tá cheio de maluco ali, eu espero que eles não sejam inimigos. Não são não, com certeza são amigos. Tive uma ideia, se tudo aquilo ali é amigo, se o meu time tá comandando do lado de lá, esse lado que eu acabei de vir. Bom, se eu. Oh, não, é inimigo. Ai, meu Deus. Já percebi uma coisa que vai me ajudar bastante. O capacete é meio claro, sabe? O capacete do outro time, ele é meio claro. Isso vai me ajudar. Isso vai me ajudar com certeza. Ó, ó, ó. Ó. Será que era amigo essa porra, velho? Não, calma aí. Deixa eu ver de perto aqui. Não, esse aqui eu tenho que ver. Calma aí, galera. Na moral. Porra, eu dei team kill. Eu have two team kills. Dois? Como assim? Já tô com dois team kills. Porra, vai me ajudar pra caralho, hein? capacete claro, vai me ajudar pra caralho essa porra, só me fudeu isso sim. Dois team kills, cara, como assim? Eu não lembro de ter dado nenhum team kill. É porque você não, né? Porque eu não percebi, né, que era team kill. Logicamente. Ó, esse aqui é amigo, esse aqui, o sniper pelo menos eu já sei quando é o sniper amigo, porque tem essa máscara louca aí, ó. O sniper russo. O sniper tá mais fácil. O certo era jogar então no outro time, porque o sniper russo é sempre saber identificar ele. Bom, eu quero subir lá naquele Paranauê lá, mas...
Toda hora que eu tento subir acontece alguma coisa diferente. Ah, aqui o capacete! Morre, safada! Morre, safada! Ai, ai, sweep, sweep, sweep! Escuta o sweep, calma. Ó, ó. Ah, quer salvar a amiguinha? Ah, me matei! Eu não acredito que eu sou burro nesse ponto. Por que eu não peguei esse cara na faca, velho? Não revolva qualquer coisa, velho. Porra, JB. Tu chora muito, cara. Dá até pra fazer um funk com seu choro. Esse cara é meu. Ai, não. Cara, que isso? Ai, que merda, tá difícil pra caralho, velho. Nossa senhora, eu só não quero ser quicado do servidor, só isso. Se eu não for quicado pra mim, tá bom. Não, para de atirar. Para. Não. Ih, olha lá, trocou os pau. Agora vocês são fodidos, calma aí que eu vou flanquear aqui, ó. Ah, não, vou me matar. Me matei. Ai, velho. Ah, o cara tá capacete branco também, olha aí, ó. Capacete. Ah, essa porra de capacete claro é me dando mesmo, essa porra. Não faz diferença nenhuma esse caralho. Acho que tem uma camuflagem que você pode escolher. Não me mata, por favor. Ai, filho da puta. Se fode aí, seu otário. Ah, agora eu vou estrupar vocês aqui em cima. Nossa, mas eu vou. Nossa senhora. Não vou ter pena, tá? Só isso que eu falo. Não vou ter pena de estrupar vocês agora. Calma aí. Ó. Ai, mano, eu juro por Deus, velho. Eu dei um tiro na cabeça desse cara, velho. Como que ele não morreu, velho? Ah, não, mano. Eu desisto do Battlefield, velho. Ai, inimigo. Cara, vocês são muito fodidos, velho. Só isso que eu tenho pra dizer. Na moral. Ah, que isso, velho? Que mentira é essa? Que papo é esse, cara? Que palhaçada é essa? Ah, mano, ah, não fode, velho. Porra, mano. Esses caras são o quê? São... Ah, mano, que isso, velho? Eu fuzilei os caras, velho. É, galera, infelizmente acabou e com certeza eu perdi, né? Não tem nem como ter ganhado essa porra. Tinha que ficar com a cadeia acima de 4.0 e... Ah, o cara fazendo teabag ali, velho! Eu queria muito ter conseguido essa porra nessa área de teabag, o cara conseguiu, velho. Olha lá. 14... Porra, cara, eu ainda matei 14 pessoas, velho. Nossa senhora. Eu achava que eu deveria ter feito uns 5/30, sei lá, velho. Eu achei que tinha morrido um monte de vezes aí. Mas enfim, galera, se você gostou desse vídeo, dá um like aí, um favorito. Comenta e não esqueça, galera, comente o desafio do próximo vídeo, que se o seu desafio tiver mais likes aí, vai ser o próximo desafio que eu vou fazer aqui no Hardcore Extremo, beleza, galera? Então é isso, galera. Muito obrigado a todos vocês que assistiram esse vídeo. Aquele abraço. Fui.